Fala, galera! Diretamente da Bahia. Chegamos! Mas acho que a maioria de vocês já sabem, mas pra quem não sabe ainda, a gente tá aqui no Hawaii, um lugar que a gente sempre quis muito, muito, muito conhecer. Muito desde sempre, era o nosso sonho vir pro Hawaii e hoje a gente realizou, a gente tá aqui. E a gente vai contar nesse vídeo pra vocês um pouco de tudo, como foi chegar aqui, onde a gente tá morando, o nosso carrinho que a gente comprou por 300 dólares. 300 dolitos, foi cara. Muita sorte, eu sei que tem muita gente curiosa sobre isso. Então tudo isso a gente vai responder e mostrar pra vocês ao longo desse vídeo. Tour pela casinha, pela base Blog Love no Hawaii. Welcome to my house. Bem-vindos à mansão Blog Love, galera. Vamos começar pelo começo, que é a entrada aqui, é a sala. Apesar de que a gente nunca entra por aqui, né? A gente sempre vai por trás, vocês vão ver por quê. Sério, eu sou muito apaixonada por essa casa. Desde quando a gente tava no Brasil ainda, a gente tinha visto foto dela na internet, a gente pirou, a gente ficou, cara, imagina se um dia a gente morar nessa casinha na Bahia. Foi e hoje aqui estamos. Aí. Essa casa é muito maneira, nosso quartinho ali em cima também bem diferente, vocês vão ver. E cara, como toda casa havaiana, eu acho, tem uma porrada de prancha. Olha só, tem quatro pranchas aqui em cima. Tem essas pranchas, são todas grandes para surfar onda grande. Tem as pranchinhas aqui que a gente usa para surfar onda pequena. Foi mais uma sorte que todas essas pranchas, tudo já tava aqui do pessoal que morava aqui na casa. Isso é uma coisa que muita gente tem dúvida, custo de vida no Hawaii, né? Então, aluguel, a média é quanto? Tipo, um estúdio... Um quarto é $1,000, né, pra você alugar aqui. É. Na casa de alguém. Então, tipo, o aluguel é caro. Porque aqui a gente tá no North Shore, a gente escolheu morar no North Shore porque é um lugar que eu acho que tem mais a ver com a gente. Porque quem acha que não, apesar de uma ilha, Hawaii tem a sua parte de cidade grande. É, Hawaii trânsito, é gigante, né? Que tem shopping, né, que tem prédios altos, cidade normal. E a gente veio pra um canto da ilha, parte norte da ilha, que é mais clima natureza, menos cidade, sabe? É a parte que a galera vê nos vídeos de surf, onde tem Pipeline, Rock Point, Waimea, esses lugares que é o lugar do surf mesmo, que é mais praia e mais tranquilo. É, e aí lá na parte da cidade, onde é cidade zona, você encontra aluguéis mais baratos. Tipo, a gente chegou a ver uns apartamento de 2 quartos por $1,500. E aí dá pra dividir uma galera, que é o que a maioria dos brasileiros fazem aqui, que é o que a gente tá fazendo aqui também. E daí sai mais barato. A gente aqui tá eu, o Matheus, a Pri, que tá atrás da câmera, e a Stephanie, que é mais uma amiga nossa. Pra ir no total dá 600 pra cada, então é 2.000 e tanto o aluguel. 2.400. É caro. Mas... mas é um preço bom pra onde a gente tá. A gente podia até voar com o drone e mostrar onde vamos, a gente tá. Vamos fazer aqui. Isso pra esse vídeo? Bora. Acho que no vídeo com o drone vai dar pra ter mais noção melhor de onde a gente tá. Porque é muito, muito maneiro. Muito na cara do gol aqui. Então e corta pro isso. Drone. Tô zoando, corta não. Vou mostrar a sala primeiro. Aqui acho que é uma das partes que a gente mais fica, né, na casa. É, direto a gente fica aqui no sofá pra todo mundo socializar e tal. E também pra trabalhar direto. Eu fico aqui onde eu edito as fotos, faço os nossos vídeos e tal. Senta no chão aqui que tem esse tapete fofinho, fica mexendo ali. É. E aqui também a gente vê o Netflix, põe ali o laptop, fica vendo filme. Esse sofá é muito confortável, olha que gracinha. Tem as almofadas com o nome das praias, olha, aqui de Hawaii, Pipeline, Sunset, que é uma praia aqui pertinho. Então, então vamos o quê? Seguir. Tem um ventilador gigante aqui, que não ventila nada. Cozinhazinha aqui nossa, junto com a sala, simples e eficiente, tem tudo que a gente precisa, fogão. Fogão daqui é bem diferente, você... não tem fogo, né? Não tem fogo, tipo, você só liga aqui, a parada esquenta. Show, facinho de limpar, não precisa ligar com fósforo, não precisa fazer nada. Tecnologia, né? Micro-ondas, geladeira, vamos ver como é que tá a nossa geladeira, que é uma zona. Geladeira. Dá uma olhada aqui, Pri. E é isso, né? Eu já falei daqui, pasta de amendoim, que é uma parada que eu como pra caramba aqui nos Estados Unidos. Hoje tem até poucas, isso que eu ia falar, porque sempre tem umas 5 pastas de amendoim aqui. É porque aqui, cara, tudo que você compra vem em grande quantidade. Olha um pacotinho de aveia aqui como que é. Olha o tamanho da parada. Aí vem 2 sacos desse tamanho. Aí vem 2 sacos isso. Assim, brother. Tipo... vem 2 aqui dentro. E mais o que, além da cozinha? O que mais que a gente pode mostrar? Tem aqui um quarto cozinha aqui, é isso. Aqui tem essa dispensinha, né? Tem uma porrada de coisa aqui. A gente guarda as comidas. Aqui tem um quarto da Pri. A Pri chegou antes na Bahia, aí ela foi esperta e pegou o melhor quarto. Porque esse quarto é bem mais de boa, mais silencioso e tal.
Fresquinho, olha. Fresquinho. O nosso a gente vai suar quando chegar lá. Porque de dia ele é muito quente. Aqui é. Todas as casas no Havaí são de madeira. É muito engraçado. Até as casas que você vê, tipo as mansões na beira da praia, assim, que você fala, nossa, essa mansão vai ser. É tudo de madeira. Tudo mesmo estilinho aí. Parece pô, cidade de filme. A parede. Fofo. É tudo. É. Você dá um soco e quebra. Pô, banheiro não tem muito o que mostrar, gente. É um vaso. A tampa tá levantada. A tampa levantada. Um vaso aqui, cosméticos, cremes, bloqueador, coisa que a gente usa. Não tem muito o que mostrar no banheiro. É isso aí, box, privado, espelho, pia. Aí aqui tem um... Essa parte também é feia de mostrar, caso vocês queiram ver. Temos um varalzinho aqui, a gente pendura as roupas. Aqui é tipo porta-treco, snorkel, vassoura e tal. Vou mostrar uma parada aqui, ó. Aqui em casa não tem chave. Você só fecha aqui, tipo, bota aqui o númerozinho, ó. Não, nem bota o númerozinho. Não, agora né? Só tranca. Só clica, ó. Mas agora não vai trancar porque eu botei o númerozinho. Aperta de novo. Mas... Aperta de novo. Ó. Não precisa. Viu? Tá igual. Casa trancada. É igual o celular, cara. Aí você desbloqueia aqui, não olha a senha. Errei a senha. Errou! Abriu a casa. Welcome to my crib. É isso, tá vendo? Facinho, bem maneiro. Pô, isso é muito bom, ainda mais pra quem mora com galera, né? A gente já dividiu a AP várias vezes, sempre falava aí, você tá com a chave? Sempre, esqueci a chave. Quantas cara. Vezes eu fiquei sentada no corredor lá de Copacabana. Esperando alguém chegar. Esperando alguém chegar pra abrir a porta pra mim. Essa paradinha salva vidas. Vamos mostrar nosso quarto rapidinho? Vamos. Então, voltamos pra sala. Aí aqui tem a escadinha, que é onde a gente vai pro nosso quarto. Eu acho muito cinematográfico essa parte da casa, acho muito lindo. Essa escadinha. Vamos lá. Aqui é o nosso quartinho, bem-vindos ao segundo andar da casa. E ele é super simples, não tem nada além da cama e de um lugar pra gente guardar nossas coisas, mas é tudo que a gente precisa. Como eu falei antes, ele é super quente de dia. E aí é até bom porque a gente nem vem no quarto de dia, a gente fica o dia inteiro lá embaixo e só vem pra cá pra dormir. E eu acho que quarto tem que ser assim, é o cantinho de descanso, então ele é perfeito. Você vê que é um quarto que tem muita coisa pra ser mostrada, né? Quarto muito elaborado. Você vê que é um quarto cheião, a gente tem que fazer um vídeo só pra mostrar o que tem nesse quarto. Agora vamos lá embaixo pra gente mostrar a parte de fora, o jardim pra vocês. Aqui tem várias coisas que foi maior sorte também que o dono deixou pra gente, assim, podem usar. Aí tem caiaque, tem dois caiaques, né, aqui ó. Tem um grandão aqui azul, aqui embaixo tem outro, ó, caiaque. A gente nunca usou, inclusive, temos que estrear, né? É, olha só, tem várias bikes aqui. Olha o gecko, cara, esse bichinho aqui é a lagartixa do Havaí, dá uma olhada. Essas são as lagartixas havaianas, aqui chama de gecko. Tem em todos os lugares, eles são muito lindos, cara, verdinho, mó coloridões. São quase domésticos, né, que eles ficam perto da gente, a coisa mais fofa. Aí é isso, aqui tem essas bicicletas que a gente usa sempre pra dar um rolê aqui quase todo dia. Ver como é que estão as ondas lá. Aqui tem esse outro cantinho que a gente ama da casa. É uma ducha que tem aqui do lado de fora. Cara, chegar da praia, essa ducha é quentinha. Se chegar aqui e tomar um banho de água doce depois da praia, é maravilhoso. Ao ar livre assim, nossa, é muito bom. Uma das melhores partes pra mim da casa. Eu amo essa ducha. E por último, mas não menos importante, o nosso carrinho de 300 dólares. O capô dele tá todo comido. Eu não sei de que é isso, se é sol, se é maresia. Cara, é um carro que a gente pegou só pra ir pras praias mesmo, pra surfar. Já que a gente vai ficar aqui pouco tempo, ao invés de alugar um carro, a gente preferiu comprar um bem barato, que andasse e que levasse a gente pras praias. E esse aqui tá fazendo isso tudo perfeito. Ele tem os probleminhas dele, mas salva, cara. Mas e pô, por 300 dólares que a gente pagou, 300 dólares, você ia achar quando? Arrumar isso tudo que vai sair mais barato ainda, né? Isso, eu acho que essas paradas são as coisas que fazem a viagem ficar mais maneira e tal, porque é muito legal você chegar nos Estados Unidos, comprar um carro velho, pagar baratinho. E cara, é isso aí o carro, não tem muito o que mostrar dele. Ele é uma minivan, olha o banco, tá com silver tape aqui, todo rasgado. Mas tem som, o som funciona. Esse sonzinho funciona quando quer, ele é... Ele sabe a hora de funcionar. Ele veio com a parte de trás toda aberta. E aí a gente pegou esse banco emprestado com um brother nosso que veio pra cá também. O João, ele veio pra cá e comprou um carro e tá morando no carro. E aí ele tirou o banco dele pra abrir espaço e a gente tava precisando de um banco, ele deu o banco pra gente, tá aí.
tá servindo, mas quando freia, cara, o banco vai lá na frente, ela é solto. A Pri que vem aqui atrás direto, ela faz assim, ó. É as aventuras da vanzinha. Aventuras da vanzinha, e do olha Hawaii. O tamanho. É grande, cara. Ele cabe é as enorme, pranchas, cabe aqui. Gente aqui. Foi o nosso carrinho, assim, que apareceu na hora perfeita. E tipo assim, eu não tô falando que vocês vão chegar aqui e conseguir um carro de 300 dólares, porque todo mundo fala que carro é muito barato nos Estados Unidos, mas não é tão barato igual esse. Isso foi uma sorte que a gente deu. A gente entrou no site Craigslist, a gente vai deixar até o link aqui embaixo, que é um site que é tipo classificado, sabe? Você acha de tudo lá, acha emprego, acha coisa pra comprar, acha casa pra alugar. É uma dica muito boa, podem olhar aí, a gente recomenda, a gente olhou várias paradas por lá e o carro tá aí. Não funciona algumas coisas, mas anda. Então é isso que importa, a gente deu muita sorte, às vezes vocês podem dar sorte também. Espero que vocês tenham gostado de ver a nossa casa nova, nossa vida nova, nosso carro velho no Hawaii. A gente tá muito feliz de estar aqui, queria agradecer a todo mundo que assistiu. E agradecer também a Isatour, que é uma agência de viagem que deu apoio pra essa viagem acontecer. Então muito obrigada, Anderson e toda a equipe da Isatour. Obrigadão, fica a dica aí pra quem quiser viajar, vai nos caras, que aí você já come metade da parte chata aí de planejar uma viagem, os caras cuidam de tudo pra você. E é isso, toda semana a gente vai postar vídeo agora pra valer, né, Manu? Agora vai, toda semana tem vídeo novo aqui no canal. Então fiquem ligados e até beijinho, a próxima. Beijinho, tchau, tchau. Tchau. Muito ruim esse final, mas é isso aí. Valeu, galera. Tchau.